Olá, queridos amigos aí que nos acompanham no MI Consciência Cósmica. Hoje eu vim aqui para bater um papo com vocês e para que nós possamos juntos fazer uma grande reflexão em alguns assuntos bastante interessantes. São assuntos que são ventilados aí nas redes, através de canalizadores, de pesquisadores, de livro. Eu gostaria de saber de vocês. Qual é a opinião? O que vocês pensam a respeito disso? Porque são informações importantes que fazem parte de todo esse contexto de evolução do ser humano, e de uma série de coisas, de acontecimento, que às vezes as pessoas fazem algumas confusões nas suas mentes, por aquilo que ouvem e por aquilo que veem ou pesquisam, né? Então, eu resolvi hoje trazer para vocês algumas coisinhas para a gente fazer umas reflexões juntas aqui. E eu, inclusive, dei o nome para esse momento que nós vamos estar juntos aqui como passo da evolução. E aí, passo da evolução, pá, o que que seria isso, né? Quer dizer, a humanidade, a Terra, o universo, todos eles passaram por algumas evoluções. E essas evoluções deixaram, no decorrer da história, informações importantes, interessantes, que sempre nos servem de reflexão. Nos dias de hoje, por exemplo, a gente observa que tem muitas pessoas fazendo alguns questionamentos. Ah, isso foi assim mesmo? Será que essa pessoa era realmente tão poderosa assim? Enfim. Então, a gente vai trazer alguns pontos aqui que a gente entende que são pontos interessantes para que vocês façam as suas reflexões. Eu não estou dizendo aqui que o que eu estou colocando aqui é totalmente correto, certo e tem um selo de autenticidade. Sabe que muitas das informações que hoje são ventiladas nos meios da ufologia, da cosmologia, da astrologia, enfim, são informações que vêm através de pesquisa, canalizadores, reuniões mediúnicas, traduções, enfim. Eu acredito até que nós fazemos parte de um grande quebra-cabeça e cada pecinha desse quebra-cabeça tem uma informação, tem uma história. E é possível a gente pegar essas peças e fazer as conexões. Que são aquelas conexões que trazem aos nossos pensamentos, às nossas ideias, alguma informação interessante. Bem, com relação a esse caminho que nós vamos dar uma trilhada aqui hoje, eu diria que a gente poderia começar já com relação ao universo, né? O que que a ciência traz do universo? Na realidade, a ciência diz que o universo é resultado de uma grande explosão que aconteceu há 15 bilhões de anos atrás. E a partir daí, o universo se expandiu e está nisso que nós conhecemos hoje. É bom a gente sempre pensar o seguinte: a ciência, ela se baliza em algumas informações que são delas e que às vezes acabam se limitando por falta de instrumento, de coisas que cheguem e certifiquem que realmente isso aconteceu. Então, segundo a ciência, o nosso universo ele tem cerca de 15 bilhões de anos, resultado de uma grande explosão, um universo que continua a crescer através da matéria escura, da energia escura, enfim. Mas vamos lá. Aí, quando você entra dentro de algumas informações trazidas por canalizadores, próprio livro de Urântia, os escritos, nós vamos ficar sabendo que existem sete super-universos e que a Terra, a Via Láctea, está dentro do sétimo universo. Esses sete super-universos, eles giram em torno de um Sol central. E aí eu pergunto para você, o universo que nós habitamos hoje seria o sétimo universo, super-universo, é o que eles chamam de Nebadon, né? E dentro do universo de Voltron. Isso daí está lá dentro do livro de Urântia, né? Bem,
E aí eles falam que esse universo que nós habitamos hoje, que é o sete super-universo, ele teve um criador. Aquele criador que muitos conhecem como Deus. A gente ouve até alguém falando, ah, Javé, que o pessoal faz uma confusão de Javé Deus com Javé Miká, Cristo, né? E a gente mais para frente vai tentar entender um pouco isso daí. Então, esse sete universo giram em torno de um sol central, e acima de todos esses universos existem, segundo até o nosso querido já comentou isso em alguma palestra dele, existe uma espiritualidade superior, seres que administram, seres cósmicos, uma energia que administra todos esses universos. Então a gente passa a entender que para cada universo desse tem um criador. E qual seria o criador desse nosso universo, do sétimo universo? Segundo o livro de Urântia, ele teria o nome de Micael de Nebaton. Ah, aí a gente começa separar algumas informações, começa a botar os nossos pontos de interrogação, né? Miká, conhecido por aqui na Terra como Jesus, Cristo, Miká, seria o filho de Micael de Nebaton. E aí a gente começa a desmontar algumas coisas que muitos de nós, eu acredito até a maioria, tem ouvido isso através das escritas bíblicas e por aí vai, né? Miká, por exemplo, ele tinha um planejamento a partir do momento que ele aparece dentro desse cenário, porque Micael de Nebaton, que é o criador desse nosso universo, ele precisava, ele quando o universo é criado, parece que a história diz que ele ficou ali refletindo por um longo período. E para a expansão do universo, ele precisava de outros seres que o auxiliassem nessa expansão. Ele cria três clones. Um é Miká, o outro é Lúcifer e outro seria Gabriel, famoso anjo Gabriel. Então, esses três seriam os seus filhos, a sua imagem, tendo os mesmos poderes que ele tinha, da criação, enfim. Só que tinha um problema sério nisso daí. Porque, como ele cria três clones dele, esses clones passam a ter as mesmas características, o mesmo pensamento, as mesmas atitudes quando estão próximos dele. Ou seja, era um espelho, um reflexo do Criador. E quando esses clones se distanciavam de Micael de Nebaton, esses clones, eles então tinham a liberdade de pensar e criar. Isso daí foi o que trouxe um grande problema que hoje se fala dentro do através de canalizadores da história dos universos, criação, que é justamente sobre a rebelião de Lúcifer. Porque Lúcifer não concordava em ter que espelhar tudo aquilo que o Criador espelhava, ou seja, que ele não teria liberdade de exercer todo o poder que ele possuía na expansão do universo, enfim. Então, né, durante essa expansão do universo, Lúcifer acaba se revoltando contra o Criador, porque ele queria ter a liberdade. Enquanto ele estava junto ao Criador, ele não tinha essa liberdade. Ele tinha que pensar, tinha que agir, tinha que ser aquilo que o Criador era. Essas controvérsias trouxeram muitos problemas que nós encontramos até hoje na história do universo, na história da humanidade e de tudo, porque isso aí trouxe um embrolho dentro desse universo imenso, com guerras, com uma série de situações. Jesus ou Micael, ele tinha um projeto para a raça humana. Ou seja, a raça humana só não existe aqui na Terra, ela existe em outros pontos do universo, hibridizada aí com outras razas, mas existia um projeto da raça humana para a Terra, que era um projeto bem diferente
daquilo que tinha-se no universo. Seria uma raça humana com características diferentes do que se tinha por aí. Bem, quando Lúcifer vem e cria aquela rebelião dele, porque ele não concordava com a forma que o Criador procedia, né? Isso daí é uma coisa bem interessante, porque alguns canalizadores falam que, inclusive, a ciência detectou que existe um erro dentro desse contexto da criação do universo. Vai lá. E aí, Lúcifer cria todo essa contestação e Miká é encaminhado pelo Criador para que resolvesse, ajudasse a resolver isso daí. E Lúcifer põe para o Criador, para Miká, esse problema, que ele não concordava com esse problema. Isso daí fez com que ele potencializasse algumas raças no universo, como os draconianos, os reptilianos, e criasse toda uma guerra, uma confusão imensa nesse universo aí. Porque ele não tinha, não era da intenção dele fazer o que veio acontecer depois. Mas, diante do pensamento que ele possuía, ele achava que as coisas tinham que ser diferentes. E quando ele potencializa essas raças, e quando a gente fala potencializar, ele potencializa elas militarmente. Essas raças acabam andando pelo universo e trazendo uma série de outros problemas aí em alguns planetas pacíficos, que eles adentravam esses planetas, se chegavam às raças que lá viviam, como se fossem pacíficos, procuravam seus pontos negativos, suas falhas, e quando eles tinham todas essas informações, eles destruíam essas raças, transformavam essas raças em alimento e exploravam as riquezas que tinham. Isso daí trouxe uma série de problemas em algumas constelações, por exemplo, quais outras raças que teriam no universo? Os felinos, os aviários, draconianos, reptilianos. A gente até fala o seguinte: nem todo reptiliano é aquilo que a gente pensa, né? Tem reptiliano do lado bom. Só que essas raças, quando chegavam nesses lugares, elas tinham uma indumentária militar e armas poderosíssimas. Isso daí foi um problema muito sério, porque a partir de toda essa confusão que foi criada, teve que se realizar uma confederação galáctica, alguma coisa, para que combatesse isso. E muitas guerras aconteceram. A criação, inclusive, de muitos clones, que, segundo o Elan, tem clones aí, bilhões de clones aprisionados esperando o juízo final para ver o que vai acontecer com eles, se eles serão eliminados ou não. Porque foi necessário criar muitos clones, porque a guerra precisava disso. Existiam raças alienígenas com poder tão grande, mas tão grande, que outras raças alienígenas evitavam até de confronto, porque tinha raças com equipamentos militares que eles destruíam um planeta inteiro, transformavam o planeta em cinzas. E todas essas guerras que aconteceram acabaram envolvendo Andrômeda e uma série de outras. E daí fez uma mudança muito grande dentro do próprio estabelecimento de planetas dentro do sistema. Planetas foram destruídos, outros foram jogados para outras órbitas. Foi um negócio muito grande. E o mais interessante disso é quando a gente escuta que Capela, que foi teve a sua guerra nuclear lá, que participa dessas guerras todas dentro desse contexto de Oro, essas coisas todas. Capela teve uma figura muito interessante e importante do nosso conhecimento aqui na Terra, que foi o cara que apertou o botão vermelho da guerra nuclear lá. E admirem-se quem era essa pessoa: Francisco Cândido Xavier.
Ele apertou o botão vermelho. E quem fala isso daí é o seu amigo, o Geraldo Lemos, que comenta. E o Chico, ele vem depois reencarnar na Terra para passar por um processo de evolução e, diante de toda essa confusão, necessitava de ter um lugar onde esses seres pudessem reencarnar e corrigir muito dos seus erros. E Miká tinha lá o seu projeto com relação à Terra. Era um projeto que, de certa forma, foi protegido diante de todas essas guerras para que a raça humana não fosse eliminada. E após o resfriamento da Terra, enfim, aquela coisa toda que a gente conhece em algumas literaturas, que fala que a Terra levou 2,5 bilhões de anos para a vida que vira surgir, e mais 5, 6 bilhões para ela ter a condição de que isso viesse a ser realizado. Bem, o grande problema de todas essas confusões foi justamente a questão da liberdade que o Lúcifer queria ter e não tinha. Então, as religiões, elas acabam trazendo uma série de informações que a gente vê que elas são feitas de acordo com a necessidade que eles têm no seu planejamento. Então, eles põem um Lúcifer com um rabo, com um chifre. Hoje, por exemplo, a gente tem uma discussão danada aqui, principalmente no sul do Brasil, com relação a uma religião que está aí tentando se expandir e que tem como seu mestre maior Lúcifer, né? Enfim, então a Terra vem dentro de um planejamento de Miká para um desenvolvimento. E acontece coisas interessantes nisso daí. Porque Miká, junto aos geneticistas siderais, fazem todo o planejamento da vida e de desenvolvimento do ser humano na Terra para que esse ser humano ele fosse a joia da coroa do universo. Embora a gente veja aí essa bagunça que nós vivemos nesse nosso planeta aí, mas dentro do planejamento inicial, se esperava que isso viesse acontecer um dia, né? Esse desenvolvimento na Terra que acontece, se a gente entrar dentro de algumas literaturas espiritualistas, a gente vai ver que foi algo fantástico. Fantástico porque ele passa por alguns caminhos de evolução que levaram 2,5 bilhões de anos, e mais que foi o pontapé daquilo que nós somos hoje. Então, passou pelo mundo mineral, pelo mundo vegetal, pelo mundo animal, até chegar no hominal e ser o que nós somos hoje. Então, não foi uma coisa que foi feita assim, pum, num estalar de dedo, como algumas religiões dizem, assim, ah, em 7 dias se criou isso daí. Daí é fantasioso, né? Porque a gente sabe que a Terra levou 2,5 bilhões de anos para sair, para que a vida se iniciasse e chegasse ao que está. Então, aquilo que os livros, as Bíblias trazem, que tudo foi feito em 7 dias, até hoje eu tento interpretar, entender qual é esses 7 dias, né? Como é que esses 7 dias se referia ao quê? Será que isso daí tem um exponencial aí que joga esses 7 dias para valores muito além do que a gente imagina? Não sei, né? Mas é algo que seja analisado. E o mais interessante de tudo, que dentro do planejamento de Miká para a Terra, o ser humano aqui, muitas outras raças viriam para cá, e os geneticistas siderais que preparavam a raça humana aqui, eles acabam, né, utilizando de todo esse gene universal e introduz ele dentro dessa confecção do ser humano. Então, hoje, por exemplo, segundo os canalizadores e informações, nós temos cerca de 25 genes diferentes, de raças diferentes no nosso DNA.
Nosso DNA é um DNA muito especial. É um DNA muito, muito especial porque ele foi trabalhado de forma a se tornar um DNA especial. E aí, essa evolução vem acontecendo quando chega cerca de 1.800.000 anos atrás, é desenvolvido por esses geneticistas, né, o macaco. Que a ciência faz uma confusão porque diz que acha que o macaco nós somos descendentes do macaco, e na realidade nós não somos descendentes do macaco. Nós somos a resultante de toda uma engenharia genética sideral. O que acontece é que eles criaram o macaco em laboratório porque eles buscavam um ser que andasse ereto em duas pernas para que tivesse uma inteligência capaz de receber, no processo reencarnatório, seres que estariam vindo de outros orbes do universo. Eles criaram o macaco e, dentro desse projeto do macaco, aquela coisa toda, eles acabaram conseguindo depois criar o Homo erectus, erectus. Deixou o macaco seguir sua vida normal. A ciência já pesquisou e diz até que todo o sistema de fala do macaco não é como o nosso, do ser humano. Então, se nós tivéssemos sido descendentes do macaco, né, o macaco falaria como nós falaríamos. Então, daí são testes e pesquisas dentro da ciência. E aí, o Homo erectus vai progredindo. Até um detalhe bem interessante, porque o macaco, ele tem uma massa cefálica, ele tinha uma massa cefálica de 400 centímetros cúbicos, o gorila 800, e o Homo sapiens, o Homo erectus, o Homo sapiens, à medida que ele foi evoluindo, ele chegou a cerca de 2.000 centímetros cúbicos de massa cefálica. Então, quando chega por volta de 300, 150 mil anos atrás, os nibiruanos, conhecido por muitos como Anunnakis, vem para a Terra em busca do ouro que a gente tinha aqui, porque já tinha arrumado uma confusão danada. Brigado em Nibiru, criaram uma contaminação enorme na atmosfera, eles precisavam de pulverizar ouro na sua atmosfera para fazer a limpeza, e descobriram que na Terra tinha muito ouro e vieram para cá. E Miká, já de olho nisso, porque sabia que eles eram grandes geneticistas, né? Era uma forma de aprimorar o Homo sapiens, que já estava aqui, e ele pega e já fica observando para que, de repente, isso acontecesse. Bem para cá, muitos fatos vão acontecendo no decorrer da vinda dos nibiruanos para cá. E os nibiruanos trazem os nibiruanos para fazer a mineração. E daí, com o tempo, esses nibiruanos que faziam a mineração já não queriam mais fazer a mineração. Eles são obrigados a criar outras raças para que servissem de escravo e minerasse todo esse ouro. Também não deu certo. E durante esse período já acontecia o processo reencarnatório de seres vindo de capela e reencarnando no Homo sapiens que já existia aqui, mas a necessidade de um aprimoramento era algo que Descartes sempre focava dentro daquilo ali. E com isso, os nibiruanos, tendo todos esses problemas, os Anunnakis, tendo todos esses problemas de ter alguém para poder escravizar e fazer essa mineração, eles resolvem pegar a raça que existia, o Homo sapiens, e fazer um clone deles para que eles trabalhassem. Só que o que que acontece? Eles desenvolvem essa clonagem, e essa clonagem ela não se reproduz por conta própria. E aí era outro problema para eles. Eles tinham que criar alguém que se reproduzisse sozinho. É quando ele parte para a raça adâmica, né? E eles aprimoram geneticamente esse ser, e para que isso daí acontecesse, é necessário que eles utilizem da própria genética deles para que eles criassem essa raça e elas se reproduzissem sozinhas.
Só que foi algo além daquilo que eles imaginavam. Ou seja, eram seres que eles tinham criado fantástico e se apaixonaram por esses seres. E ao apaixonar por esses seres, né, eles acabaram se relacionando com esses seres. Desses relacionamentos surgiram os semideuses. Vocês que gostam de história já devem ter ouvido muito na mitologia grega e tantas outras, né, sobre os semideuses, né? Na realidade, eles existiam. Existiu, inclusive, um filho de Enkel, porque os dois filhos de Anu, de Nibiru, que vieram para cá, o Enki, que era um cientista, o Eliu, que era mais voltado para a parte militar, a Ninazaki, que era uma irmã também. E esses caras, eles tinham uma experiência, porque lá no planeta deles, essa parte do cruzamento de reptiliano com outras raças já acontecia. Eles, para resolver os problemas de briga deles, eles tiveram que pegar o norte do planeta com o sul e casar um com o outro para fazer com que a temperatura lá abaixasse, né? E aí eles vêm e se relacionam com a sua criação, e daí saem os semideuses que a gente conhece aí dentro da mitologia e que fica como uma fantasia, mas na realidade não foi uma fantasia, existiu. Mas os problemas não acabaram por aí, porque quando ele faz esse aprimoramento no Homo sapiens, o Eliu, irmão de Enki, vira para ele e fala assim: ó, pô, tu vai deixar essa. Porque eles tiveram que botar a genética dele naquele ser que eles estavam criando, né? E aí aparece a assinatura deles, que a ciência hoje descobre. Porque até um determinado momento, a ciência falava que no nosso DNA, 97% do DNA não era da Terra. Eles não sabiam que raio de que tinha nesse DNA. Então eles falavam que não era daqui, só um percentual muito pequeno. E aí a ciência sempre considerou isso como lixo. Falava que era lixo, lixo, até que eles descobrem que esse lixo que eles falavam do nosso DNA é uma porção extraterrena que está ligado justamente àqueles deuses que nos criaram. Quando a gente pega toda essa história, a gente vai ver as conexões que nós encontramos em escritos bíblicos, porque tudo tem uma pontinha de informação, como eu falei no começo, né? Um quebra-cabeça com diversas peças e que confunde muito, tem confundido muito a cabeça das pessoas até os dias de hoje, né? Bem, esses seres, essas confusões todas que acontecem aí, cerca de 7 mil anos atrás, era necessário que eles alimentassem essa criação deles, tá? E aí acontecem as primeiras mudanças genéticas, e a gente pensa que essa parte genética só aconteceu no alimento agora. Não, há 7 mil anos atrás foi feita a primeira mudança genética no alimento, que foi usado o trigo para que pudesse alimentar todos esses seres. Assim como foi feito também na batata, que era venenosa, e essa mudança genética na batata foi justamente para que ela não fosse venenosa e servisse de alimento para a humanidade, de certa forma. Eles precisavam de quantidade. Então a gente pensa que a genética só é utilizada a partir de agora nos alimentos. Não, daí já vem há 7 mil anos atrás. Então, tudo isso vai discorrendo de uma forma muito grande. Esses seres que foram criados por esses deuses, que nós somos o resultado deles, eles acabavam tendo no seu DNA uma porção inteligente, capaz de fazer muitas coisas além do que a gente imagina. E aí o Eliu cutuca o Enkio, que era o cientista, e fala assim: ah, pô, tu vai deixar essa turma aí com todo esse poder, vivendo aí centenas de anos, podendo fazer isso? É melhor você botar uma trava nisso daí, porque essa turma vai se destruir antes de chegar à razão. E aí eles colocam diversas travas no nosso DNA. Essas travas, elas têm sido
desfeita de uma forma gradual nos dias de hoje. Então, a pessoa que passa por um quase morte, ela tem algumas fitas do DNA delas ativadas e elas acabam tendo alguns poderes a mais, vamos dizer, a sensibilidade delas aumenta com relação à percepção, à visão, até umas coisas que acontecem com essas pessoas. Assim como a gente tem visto o problema da frequência Schumann aí, a frequência do planeta, que sempre foi de 7, 8 Hz, e que chega a bater 200 Hz e está testando esse nosso DNA. Então, tudo isso faz parte de um planejamento que vai nos lançar uma dimensão superior à que nós estamos hoje, né? Hoje a gente vive no 3D e existe todo um projeto para que nós venhamos a ir para 5D. Então, no decorrer da história, quando chega cerca de 2024 anos atrás, Mika resolve vir para botar a cereja no bolo. A cereja no bolo, ou seja, a criação, todo o planejamento dele precisava de um despertar. E qual era a diferença desse ser humano criado na Terra para os demais que hibridizaram e cruzaram no universo? É que nós tínhamos um negócio chamado sentimento, amor, emoção, dor. Se você analisar hoje, por exemplo, quando foi criado a Voyager e a Voyager foi lançada ao espaço e hoje está no espaço interestelar, foi colocado na Voyager um disco de ouro com todas as informações do posicionamento da Terra, daqueles seres que vivem aqui, nós vivemos, todas as informações. Stephen Hawking, que era um físico inglês, ele foi contra isso daí na época, porque ele falava o seguinte, né? Que nós não sabíamos o que tinha aí do lado de fora. E as pessoas às vezes confundem tecnologia com moral, que são duas coisas que nem sempre caminham junto. Algumas vezes sim, mas na maioria não. Então, o universo ele já vinha de um contexto de guerras, de uma série de situações, de seres altamente tecnológicos, mas que não tinham a moral que seria importante. Eram seres frios, seres que olhavam para determinadas raças e viam aquelas raças como escravo, como alimento. Então, Stephen Hawking, ele, quando é contra essa colocação desse disco de ouro no, na Voyager, é porque ele falou que a gente podia estar assinando o nosso grande problema para o futuro, né? Porque nós poderíamos estar virando seres a serem escravizados ou tornar alimento o alvo de destruição. Então era um negócio. E ele sempre foi contra isso, embora outros físicos achavam que não. Mas daí foi. Então hoje a gente tem visto isso daí. Esse processo de evolução do ser humano, quando Jesus, o Mika, vem há 2.000 anos atrás, 2.024 anos atrás, ele resolve encarnar, e esse encarnar que a gente vê, que a história bíblica traz, é uma coisa completamente diferente, porque ele era um ser que ele extrapolava qualquer limite de energia, de luz, e impossível seria ele entrar num corpo normal, reencarnar num corpo material aqui. Então, houve toda uma preparação fora, né, dessa nossa realidade para que ele viesse e assumisse um corpo e viesse trazer aquilo que era a cereja do bolo. E se a gente for analisar, o que que Jesus falava, como Mika falava quando ele veio aqui? Ele só falava de amor, de compaixão. Então, ele falava daquilo que era a coisa mais importante dentro desse universo e desconhecido pela maioria, que foi resultado de tantas guerras, de tantos problemas. E quando ele veio fazer isso daí, ele pensou na vinda e ele foi rechaçado, de certa forma, pelo Criador, por Michael de Nemadon, que era o pai.
o Deus que a gente fala tanto, né? Ele foi. E porque o Michel de Nemador, ele não queria que Jesus viesse com essa intenção de fazer todas essas transformações. Ele queria que Jesus viesse aqui, criasse um exército de judeus, eliminasse o Império Romano que ocupava toda a região da Ásia, Europa, Oriente, mandava fazer acontecer. Ele queria isso. E Jesus falava para ele, Micah falava para ele: ó, eu vou lá, vou me submeter a você, mas não vou submeter ao que você quer que seja feito. E aí, Michel de Nebadon, o criador, vira para ele e fala assim: ó, então você vai ser crucificado. Aí você vai entender, por exemplo, quando Jesus, no jardim, lá antes de ser levado, ele vira para ele e fala assim: Pai, afasta de mim esse cálice. Existem algumas coisas dentro dessa história religiosa, que aí a gente vai começar a entender quando a gente começa a linkar e ver todos esses pormenores que acontecem. Tem um professor que fez um trabalho muito tempo para o Vaticano, Mauro Beglino. Ele fez a tradução da Bíblia, do aramaico e do hebraico. O aramaico era a língua que Jesus falava, e ele fala que a Bíblia era um livro de guerra, que a Bíblia que a gente tem em casa aí é outra coisa. A Bíblia que a religião católica pegou lá, uma turma lá, e montou do jeito que queria e colocou. Então, não é a realidade. Mas foram pinçadas uma série de informações que, dentro desse grande quebra-cabeça, a gente vai olhando uma coisa dali e outra daqui. Então, por exemplo, quando Anu, o rei de Nibiru, vê o que o Enki, os filhos, fizeram aqui em relação ao desenvolvimento da raça humana, inclusive potencializando o ser humano com o próprio DNA, ele fica revoltado e ele fala que tinha que acabar com todo mundo aqui. E aí, lá atrás, quando o Enki põe as travas no ser humano para que todo o poder que ele possuía não viesse à tona, eles nunca esperavam que o ser humano fosse desenvolver com essas travas. Ou seja, ele achava que nós iríamos ficar no banho de água morna e assim levaria toda durante a história. Mas não. Houve uma metamorfose, com trava ou sem trava, o ser humano se desenvolveu. Né? Se desenvolveu e chegou até a criar a própria bomba atômica em 1944. Né? Então, quando Jesus vem e coloca isso daí, Jesus chega aqui e fala assim: não, eu não vim aqui para criar igreja. Não, em momento algum, o que as religiões colocaram a respeito de Jesus saiu da boca dele. A ideia, o pensamento dele era um outro completamente diferente. E quando ele não se submete a Michael de Nebador com relação a criar um exército, Michael de Nebador manda Gabriel ir lá pro Maomé e recitar os versos e lá ele criar o exército que ele queria, que a gente conhece, que a gente tem hoje aí. Então, assim a raça humana acabou sendo desenvolvida. Os semideuses, tem um tal de Madhu que o pessoal conhece muito bem aí, que mesmo não estando no campo físico, ele influencia até hoje na vida do nosso planeta, né, que é um semideus, e que é uma dor de cabeça danada. Durante esse período todo, muitas revoltas, muita coisa aconteceram e são descritas na Bíblia e que a gente precisa analisar com cuidado. Torre de Babel e por aí vai. Por isso, Sodoma e Gomorra, que explode no céu, vem fogos, enxofre, e as pessoas às vezes não entendem isso daí. E quando você pega alguns escritos, você vai ver que ali foi usado uma arma nuclear por esses seres, que não só destruiu Sodoma e Gomorra, como cinco cidades naquela região. Limpou do mapa. Foram 1.000 anos de irradiação para que a irradiação naquele lugar desaparecesse.
E quando você pega alguns eventos bíblicos, você vai entender que isso daí é por que que aconteceu. Por exemplo, a ciência descobriu no deserto, lá no Oriente Médio, determinados resíduos que eles só podem ser gerados através de fusão nuclear. Ou seja, tiveram bombas que explodiram no deserto. E muitos dos eventos bíblicos estão relacionados a isso daí. E essa turma fazia o que achava que tinha que fazer e vazava fora. Entrava na sua nave, caía no mato e deixava ao Deus dará que a terra para o que viesse a seguir. Então é interessante a gente analisar e pensar em todas essas conexões, fazer uma reflexão em cima disso daí. Porque nem sempre a história conta tudo sobre todos os detalhes, mas a gente tem como conectar uma coisa com a outra e entender tudo isso daí. Bem, dentro desse conceito todo de evolução, o homem chega até aqui, a gente hoje está com algumas cortinas do palco sendo abertas e que nos levarão a processo de evolução muito maior do que a gente imagina, mas é preciso que a gente faça a transformação interior. Essa transformação não vai acontecer de dentro para fora e não adianta. A gente fala isso daí porque quando você entra no, na questão de universos paralelos, os universos paralelos, eles já estão além daquilo que a gente imagina. O processo reencarnatório lá não existe mais. Nós temos hoje, por exemplo, ainda na nossa vida, algumas coisas que a gente entende como material se prende muito a essa materialidade que não existe mais em um universo paralelo, essa materialidade. Tudo é energia, o universo ele é energia. Então, nós hoje dependemos de alimentação, de beber, de respirar, disso e aquilo. Em planos superiores, em dimensões mais elevadas, nesses universos paralelos, apenas energia é o alimento para tudo. Ela é que confecciona tudo. A gente precisa prestar atenção que nós temos hoje, por exemplo, dentro desse mercado nosso, muita informação subliminar. São informações que a gente não presta atenção, mas que vem trazendo esse destravamento do nosso cérebro para que a gente possa entender o que está por acontecer. As mudanças elas vão acontecer, estão cada vez mais próximas e mais rápidas, mas é preciso que a gente mude. Aqueles que aprontaram e vêm aprontando no decorrer desse tempo todo, cíclicos, daí vão ser eliminados, né? Mas a gente precisa fazer a parte da gente. A gente não pode ficar sentado esperando que tudo caia do céu. O pessoal fala que a única coisa que cai do céu é a chuva, né? Mas fica aqui a dica. Esse nosso papo rapidinho aqui foi justamente para que a gente pudesse analisar e ver algumas coisas e fazer essa conexão. Então, por exemplo, hoje ainda a gente ouve muita gente fazendo confusão do Criador com Micá, com Cristo, Javé. Na realidade, né, Javé, ele vem de uma palavra Yavé, o Lavé, que faz parte das tradições judaica cristã e que não tem nada a ver vamos dizer, com Deus, com o Criador. Esse Yavé seria o Deus de Israel, que faz parte das tradições dele. Eu estou fazendo uma confusão danada do Criador, que é Javé, de Jesus, que é Javé. Bem, dentro de algumas informações que a gente vê, o próprio livro de Urântia, ele diz o seguinte, que o Criador é o Micael de Nebadó e que Jesus é Micá. Cada universo, cada super-universo desse tem o seu Criador e todos eles estão dentro de um contexto muito maior e administrado por uma inteligência muito maior, que é considerada como a espiritualidade maior. E Jesus, nesse projeto do ser humano aqui na Terra, ele foi tão bem sucedido, de certa forma, porque o exemplo
para o universo, ele vai acontecer algumas centenas de anos para frente. A raça humana, ela hoje, o projeto de Mika aqui, ele foi como a arca de Noé do universo. Porque para cá foram trazidos diversas raças, diversos genes. Aí você vai entender a história da arca de Noé bíblica e vai fazer essas conexões. Então, o projeto é que essas mudanças acontecerão no universo mais para frente, e Jesus, ou Micael, foi tão bem sucedido nisso que a espiritualidade maior tem ele numa posição muito alta dentro do contexto universal. Ele respeita, né, Micael de Nebadon, né, mas para a espiritualidade, o projeto dele foi um projeto que deu certo, independente de toda essa bagunça que a gente conhece. Tá? É bem interessante a gente avaliar e tentar entender isso daí, porque somos nós que iremos mudar as coisas. Não é para que isso daí possa mudar, a gente precisa mudar a gente primeiro. Né? Tem alguns livros, por exemplo, o Cavalo de Troia, de J.J. Benítez, que traz umas informações bem interessantes, principalmente um e dois. Tem o Semeador de Vida, do Carlos Well, também conta, fala sobre esses campos dimensionais, essas coisas todas. Ou seja, tem muita coisa para acontecer, mas nós precisamos cair de ponta, vamos dizer, dentro dessa piscina de informações, para que a gente monte esse nosso quebra-cabeça. Tem um negócio bem interessante que uma vez eu ouvi, e tinha um cara fazendo, arrumando lá, o pai lá arrumando, fazendo os negócios dele, e o filho lá rodando para um lado, pro outro, enchendo a paciência dele. Aí ele deu, eu tenho que dar um jeito nesse garoto, e ver se arrumou alguma coisa para ele fazer, para ele me deixar realizar o que eu quero. E aí ele pega um quebra-cabeça do mapa Mundi e dá pro moleque, fala, vai lá e monta isso daí. Aí o cara pega aquele mapa Mundi e vai lá montado. 10 minutos depois, o moleque tá de volta com o mapa Mundi montado. E, pô, como é que tu conseguiu montar esse negócio tão rápido? Aí o garoto virou assim: não, eu virei ao contrário e vi que tinha uma imagem do homem. Eu montei a imagem do homem, montei o mundo. Então a gente vê que qual é a importância nossa dentro desse contexto. Nós temos muitas oportunidades, ainda temos muitas dúvidas, mas nós somos capazes de refletir, de conectar tudo isso aí. Eu tinha comentado do Mauro Biglino, aquele professor do Vaticano, que fez traduções, trouxe muitas informações. Nós temos dentro do nosso DNA também uma parte reptiliana. E eu vou deixar, eu como Grande Sul, eu acho que todo brasileiro gosta de um churrasco. Tá? E vou deixar um negócio para vocês fazerem uma reflexão. Segundo algumas traduções, os deuses que nos criaram, eles tinham no DNA dele a parte reptiliana. E uma das coisas que deixavam eles tranquilos era justamente a carne. A carne fazia parte da alimentação, o cheiro da carne, né, sendo queimado como a gente faz na churrasqueira. Então, aquele cheiro da carne deixava eles tranquilos. Então, eles diziam que dentro dos castelos deles, naquela época, queimava a carne e aquela fumaça do churrasco deles na época acalmavam eles. Quantas pessoas não gostam do cheirinho do churrasco? Por que que a gente gosta desse cheirinho do churrasco? Ele é tão agradável para todos nós. Porque nós temos dentro de cada um de nós essa porção reptiliana. E o cheiro do churrasco, ele traz esse bem-estar. Isso já acontecia lá atrás, com aqueles que nos criaram. Então, eu deixo aqui a dica para vocês. Começam a pesquisar, conectar. Tem muito filme de ficção interessantíssimo aí, que trazem informações subliminares, que são coisas que a ciência está usando hoje e que vale a pena a gente conhecer. Mais para frente, voltamos aí em um outro momento para um bate-papo aí,
e falando de mais algumas outras coisas. Um grande abraço para todos vocês e gostaria de comentar o seguinte: dia 8 de setembro, domingo, às 16 horas do Brasil, nós vamos ter uma live com Franciele Dias Pereira, uma bióloga doutoranda na área de genética, que vai estar falando de genética e espiritualidade. Se programem, vai lá, inscrevam-se no ME Consciência Cósmica, ativem os sininhos lá para que vocês sejam avisados das lives, daquele material que a gente está colocando. Porque a ideia do Consciência Cósmica é justamente levar para todos vocês a informação, o conhecimento. Aquela pessoa que tem conhecimento, dificilmente ela vai se enveredar por uma estrada errada. O conhecimento, ele é importante, ele cimenta o nosso caminho de forma positiva. E o que a gente deixa para vocês é simplesmente isso daí. Um grande abraço, gratidão para aqueles que nos ouviram até agora, essas loucuras todas. Mas ela faz parte da nossa vida e a gente precisa cada vez mais saber disso. Um grande abraço para todos vocês. Em breve estaremos de volta.